Opa, e aí rapaziada, como é que vocês estão, mano? Tudo tranquilo? Bom, eu espero que sim. Pra quem não me conhece, meu nome é Davi e sejam muito mais que bem-vindos aqui a mais um vídeo de Fortnite. E bom, galera, como a maioria de vocês já devem saber, nós estamos em menos de 10 dias de distância para lançar a nova temporada aqui do game, que no caso é a temporada 2 do capítulo 4, certo? E bom, mano, hoje eu vou estar falando aqui pra vocês as minhas metas competitivas para a próxima temporada. Ô, Davi, como assim suas metas? Me explica esse trem direito, melhor, mano, que eu não entendi. Bom, caso você seja novo no canal, você não vai entender mesmo que esse é um tipo de vídeo que eu gravo todo fim de season aqui pro canal, né? Os mais antigos já vão saber um pouco como funciona, mas os mais novos aqui no canal talvez não saibam. Basicamente, todo fim de season eu gravo um tipo desse vídeo onde eu falo minhas metas para os campeonatos e a arena, né? Minha meta é competitiva no geral para a próxima temporada inteira. Ou seja, quanto de power ranking eu quero chegar, que divisão na arena que eu quero pegar e os tops que eu quero pegar em campeonato, beleza? Deu para entender certinho? Se você não entendeu ainda, você vai entender agora na prática aqui, beleza, mano? Mas antes eu peço que você deixe aquele likezão para fortalecer e, pelo amor de Deus, não pule essa parte do vídeo que é muito importante, né, mano? Pô, não se esqueça, né, mano, de dar aquela moral lá na sua loja de itens usando o código DAVP. Pô, parceirão, tô todo dia aqui me dedicando pra caramba pra trazer o melhor conteúdo pra vocês. Todo dia tá tendo vídeo aqui no canal, tô me dedicando como nunca aqui no canal, tá, rapaziada? E a melhor forma de vocês me motivarem e me deixar feliz que esse resultado, né, de mim tá me motivando muito, tá funcionando, é vocês usando o código da VIP na loja, tá? Então, velho, muito obrigado a todos vocês que usam. Como eu disse, né, mano, nós estamos muito perto de uma nova temporada e com isso lançará, sim, um novo passe de batalha. Então, cara, quem puder comprar o passe me apoiando de verdade, mano, nós vai começar daquele jeito na nova temporada, eu vou ficar felizão. E é isso, né, galera? Então, mete código Davi pela na loja que vai estar fortalecendo demais, tá? Mas agora chega de enrolação e bora pro vídeo, galera. Vamos começar assim com a meta de divisão na arena. Quantos pontos, Davi, você quer pegar de divisão na arena na próxima temporada? Bom, em todos os vídeos de meta eu falo a mesma coisa. Eu quero pegar na próxima temporada divisão 8. Beleza, galera? Porque assim, eu não acho que seja mais importante que isso. Mano, se eu pegar divisão 9 vai ser da hora. Se eu pegar divisão 10 também. Mas, cara, eu não quero mais que isso, tá, rapaziada? Porque, mano, acho que divisão 8 já é liga máxima. Então não tem por que ficar grindando tanto que nem um louco pra pegar divisão 9 e pegar divisão 10. Jogar de boa, saca? Jogar rushando. E é isso, né? Mas pelo menos chegar em uma divisão 8. Mas se eu não pegar divisão 9 ou 10, eu não vou me importar, mas eu quero pelo menos pegar uma divisão 8. Se eu pegar menos que isso, aí eu vou ficar bem decepcionado aí com a minha jogabilidade, hein, Davi Gameplays. Então, Davi Gameplays, arrebenta, agora pega divisão 8 e é isso, né? Ultimamente eu tenho pego divisão 8 em todas as temporadas, então acho que essa meta não vai ser a mais difícil, tá? Mas agora então, bora pra meta de Power Ranking. Se você tá meio assim, que é Power Ranking, Davi? Tá falando árabe? Power Ranking, que merda é essa? Eu vou explicar pra vocês. A maioria de vocês devem saber o que é Power Ranking, mas pra quem não sabe, vamos lá, rapaziada. Power Ranking basicamente meio que, eu vou chamar de pontos, mais ou menos, né? Não é bem ponto, mas é um ponto, né? É uma espécie de ponto que basicamente você ganha aí dependendo da colocação que você pega no campeonato, saca, mano? Então, quanto melhor a colocação que você pega em camp, mais Power Ranking você vai estar ganhando, tá? Caso você queira ver quanto de Power Ranking você tem, é só você acessar o Fortnite Tracker, que é um site, tá, mano? Que ele mostra quanto de Power Ranking você tem, tá? Lá por lá você consegue ver. Aí, dependendo do desempenho do seu campeonato, você ganha mais e menos, tá? Mas isso só é válido aí para alguns campeonatos, não são todos, tá? Por exemplo, Camp Valen Skin não vale, saca? Não tem. Mas enfim, rapaziada, bora que bora então. Acho que agora já deu para entender. Acho que todo mundo agora sabe o que é Power Ranking. Bora que bora. No momento, eu estou com 1.480 de PR, tá, galera? Praticamente 1.500, né, galera? Muito, muito pouco aí pros 1.500, tá? E, mano, a minha meta para próxima temporada, então, é tá pegando 2.200 de Power Ranking. Por que 2.200? Número exato, né, Davi? Então, rapaziada, eu queria pôr só 2.000, saca, mano? Que aí ia ser mais ou menos uns 500, vai, de distância. Não é tão absurdo assim, né? Foi, não, vou pôr uma meta mais, como posso dizer, mais complicada, saca? Uma meta que eu vou me desafiar mais, que eu vou ter que me empenhar mais. Então, eu coloquei 2.200 de Power Ranking, que eu acho que vai ser mais difícil, saca, mano? 2.000 eu acho que dá pra pegar de boa. Então, eu vou colocar aqui como meta 2.200 de Power Ranking. Vamos ver se eu consigo, né, mano? É, vai ser um pouquinho difícil, eu acho, né, mano? Mas bora tentar, né, mano? Também não vai ser impossível, né? Só me dedicar. Então, foi, mano, 200.
2.000, na verdade, né? Vai ser muito pouco, né? Então foi, vamos colocar um pouquinho mais. 2.200 eu acho que tá bom, tá? Por isso. No que depois desse mês exato pra não ficar tão fácil também, certo? Enfim. E bom, galera, agora vamos falar mais meta assim de colocação em campeonato, né? Basicamente, rapaziada, se a próxima temporada continuar esse mesmo formato, né, de campeonato, ou seja, campeonato dos competidores, campeonato desafiante, campeonato elite, né? Ou seja, basicamente aí três tipos de campeonato. Se eu pego o top 50 dos competidores, eu vou para desafiante. Se eu pego o top 10 na desafiante, eu vou para elite, né? Igual tá funcionando hoje, né? Assim, né? Se continuar assim, né, na próxima temporada, que acredito que sim, vai continuar nesse mesmo formato de elite, de contender e de desafiante. Se continuar nesse mesmo formato, a minha meta é classificar para a Liga Desafiante, tá? Essa temporada eu cheguei muito perto de passar, bati na trave, eu e o Nudu, mas nós não conseguimos, tá? Então, temporada que vem, mano, eu quero tentar chegar na Liga Desafiante, tá? Ou seja, pegar top 50 ou abaixo disso no campeonato aí dos competidores, certo? Certo, rapaziada? E, mano, é isso, velho. Eu acho que realmente vai continuar esse formato de desafiante e elite. Se não, mano, eu quero classificar em qualquer outro campeonato que tiver aí dentro do joguinho, mas eu quero classificar. Mas, assim, como meta, eu deixo classificar pra Liga Desafiante. Caso não tenha campeonato desafiante e elite, né? Cabe esse formato, que eu acho bem difícil, sinceramente. Eu acho que a Epic vai usar esse formato ainda para algumas temporadas. Mas vamos supor que acabe esse formato aí, beleza, mano. Aí pode ser qualquer outro campeonato, tá? Mas, enfim, galera, acredito que vai continuar mesmo, mas beleza, mano. Agora, bora para nossa última meta, galera, que é basicamente pegar um top abaixo de 200 na Console Cup. Velho, tem muita gente, eu tô ligado aí, vocês, eu sei que vocês são meio pro playerzinho, meus inscritos, né? Vocês são meio pro playerzinho aí, né? Vocês inscritos, mas alguns vão achar fácil demais essa meta, mas pra mim não é tão simples assim não, tá? Que é basicamente isso, mano, pegar um top abaixo de 200 na Console Cup, certo? Basicamente, galera, essa season não teve Console Cup, mas a Epic Games já confirmou no Twitter que essa season não teve, mas a próxima season vai ter logo no início a Console Cup, tá? Eles cancelaram nessa aqui porque adiaram, adiantaram, né, a temporada. Agora a temporada vai começar dia 9 já, ia começar lá pro dia 10, dia 11. Então, por causa dessa adiantada que deram, cancelaram a Console Cup essa season e só vai ser season que vem, tá? Então é confirmado que vai ter season que vem. Fortnite próprio já anunciou. Eu quero tentar pegar um top 200 ou abaixo disso, tá? Muita gente eu sei que acha fácil a top 200, mas assim, cara, a única Console Cup que eu joguei foi na Season 3, tá? Na Season 1 também, na verdade. Foi Season 1 e Season 3 do capítulo 3, né? Da Season 4 eu só joguei uma partida que eu tive que sair, certo? Mas assim, mano, em nenhuma eu consegui pegar um top 200 ou abaixo disso. Então nessa aqui eu acho que vai ser uma evolução se eu conseguir pegar um top 200 ou abaixo, tá? Então minha meta para essa Console Cup é pegar um top 200. Pode ser na primeira fase mesmo, não importa, só quero pegar o bendito top 200, fechado, rapaziada? Mano, essas são as minhas metas para a próxima temporada. Comenta aqui se você já tem metas também. E é isso, mano. Desejo boa sorte aí pra mim. Espero que eu consiga aí essas metas. E é isso, galera. Mano, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal ainda. Se você não é inscrito, parceirão, vou trazer vários vídeos quando chegar a nova temporada aqui do jogo. Vídeo novo praticamente todo dia, então se inscreve aí, beleza? E é isso, rapaziada. Quem puder também, né, novamente dizendo, né, quem puder estar usando o meu código de apoiador da VP, eu vou ser eternamente grato, tá, galera? Isso realmente é um bagulho que eu fico muito feliz quando eu vejo que estão usando o meu código. Então, valeuzão mesmo, rapaziada. E é isso, mano. Tamo junto, valeu, falou e tchau, tchau, galera.